Vou deixar proposto aqui para você um exercício envolvendo a associação de resistores. No caso, uma associação mista, utilizando essa tábua aqui. Para não complicar os cálculos, vamos admitir que a diferença de potencial aqui é de 120 volts e que cada uma das quatro lâmpadas, são todas idênticas, possuem resistência de 1000 ohms. Então, são vários itens no exercício e as respostas de cada item vão estar aqui abaixo, na página do canal. Tenta ver se você encontra lá o resultado e depois confere. Eu vou iniciar propondo a você calcular, nessa situação em que apenas uma lâmpada está ligada, qual é a potência que ela está dissipando, relembrando, 120 volts, resistência de 1000 ohms. Num próximo item do exercício, eu vou associar aqui as quatro lâmpadas. Então, aqui estão as quatro lâmpadas. E, novamente, eu quero que você calcule agora. Primeiro, qual é a diferença de potencial nos terminais de cada uma dessas quatro lâmpadas? Lembro que temos aqui uma DDP total de 120 volts, que irá se dividir parte para cada lâmpada. Calcular também a corrente que percorre cada lâmpada. E com esses valores de DDP e corrente, qual a potência que cada uma delas dissipa nessa situação. E como último item do exercício, vamos admitir que uma dessas lâmpadas se queime. Vou retirá-la aqui do circuito. Então aquela lâmpada deixou de funcionar, temos essas três. Novamente, calcule a DDT nos terminais de cada lâmpada, a corrente que percorre cada uma e, finalmente, a potência dissipada em cada uma dessas lâmpadas. Depois você confere, então, aqui embaixo, suas respostas com as minhas.